De hoje foi me enviado pela minha escrita Marcela. Vamos ao relato, olá eu você e os mistérios da escuridão. O relato que eu vou contar para vocês aconteceu comigo há muitos anos atrás. Peço a você, minha amiga JRP, por favor sigilo absoluto, pois não posso dizer aqui no relato aonde tudo ocorreu. Assim como também não posso dizer aonde vivo hoje em dia. Questão de segurança. Vocês e seus inscritos vão entender perfeitamente o motivo da minha restrição no decorrer do relato. Eu morava numa cidade interiorana desse Brasil afora, e nas proximidades que eu morava, tinha uma turma grande de trabalhadores de uma certa firma. O tempo era escasso, então ninguém tinha tempo de conhecer ninguém. As mulheres trabalhavam na horta. Num certo dia apareceu um certo homem estranho, sem família, mas recebeu uma das casas para morar. Eu, na época, estava grávida de oito meses, quase caminhando para os nove meses de gestação. Todas as vezes que eu ia à horta buscar um tempero, esse homem puxava meus cabelos e dizia uma índia carregando outra índia no ventre. Só que eu não sabia o sexo do bebê e também eu nunca falava com esse homem. Meu marido tinha adquirido muita intimidade com aquele homem. Vou chamar esse homem aqui de Curió. O vínculo de amizade que meu marido criou com esse tal Curió era impressionante. Parecia até que eram irmãos de sangue, tamanha a afinidade. Eles sempre estavam juntos, tendo uma união mútua. Alguns dias se passaram e minha filha nasceu. O nascimento dela se deu por volta das onze e meia da noite com a ajuda de uma parteira, que por sinal era muito competente. Naquela noite do nascimento, eu e minha família não tivemos sossego, pois do nada um animal enorme começou a correr em volta da minha casa. O meu marido queria sair e ver o que era aquele tropé todo. Que animal seria aquele? Mas a parteira não deixou meu marido sair. E essa algazarra durou até o primeiro cantar do galo. Quando o galo cantou, tudo silenciou. E eu, que estava cansada, exausta, caí num sono profundo. Durante esse sono, tive um pesadelo horrível com aquele homem que se chamava Curió. Sonhei que ele me arrastava pelos cabelos. Foi horrível, era um sonho muito, mas muito real. Assim que me recuperei do resguardo, eu quis cortar o meu cabelo, mas meu marido pediu que eu usasse um coque. Ao invés de cortar, e atendi o pedido dele. O tempo passou, e quando minha pequena Tainá estava com oito meses, eu já estava grávida novamente. Resumindo, a diferença entre minhas filhas era mínima, sendo que com cinco anos de casada eu já tinha a quarta filha. E aquele tal de curió, a cada dia que passava, conquistava mais a confiança do meu marido. Tratava sempre muito bem minhas filhas, tão bem que quem via pensava até que eram filhas dele. E me olhava como se fosse ou seria a sua esposa. E cada dia eu odiava mais a presença dele. Vale-me Deus, ele me dava repúdio. Outro detalhe que me chamava muita atenção, G.R.P., é que os animais, desde a chegada desse homem, começaram a aparecer mortos. Era uma matança de bezerros, cabras, galinhas, patos, pavão, gansos, tudo de uma vez. As mortes aconteciam sempre duas vezes no mês. Os pobres animais apareciam rasgados. Era uma cena horrível. Um certo dia. Ah, como eu me arrependo desse dia. Pedi para a senhora que era parteira para ficar com as meninas, pois eu precisava ir à mata tentar descobrir o que seria aquilo que estava atacando os animais. Peguei meu arco e frecha presente de meu pai, já que tenho descendência indígena. Tirei a roupa do povo branco e vesti minhas próprias roupas. E saí para a mata sem que o povo do lugar me visse. E aproveitando que nessa noite meu marido ia demorar para chegar em casa, pois nessa noite ele faria hora extra no trabalho. Ele era um homem muito trabalhador e sempre que surgia oportunidade ele fazia hora extra na firma. Após andar um pouco já comecei a avistar ossadas de animais, uma carniça tomou conta daquele lugar. Ao subir em árvores o ar melhorava. Em cima das árvores tudo era mais seguro e eu conseguia respirar melhor. Do nada os animais e insetos noturnos ficaram em silêncio, até os grilos silenciaram. Então eu pensei, o perigo se aproxima, e achei que poderia ser uma onça caçando, talvez, mas me enganei, pois ouvia grandes passadas e algo que vinha quebrando tudo pela frente. Aí resolvi subir o mais alto que pude, e vi uma grande besta correndo atrás de um animal. Esse animal era um porco. E quando se aproximaram da árvore em que eu estava, aquele ser, com suas garras afiadíssimas, rasgou aquele porco com muita brutalidade. O pobre porco ainda estava vivo. Mas aquele ser demoníaco, sem piedade, com uma de suas patas arrancou as vísceras do porco e começou a comer as vísceras. Aquilo era nojento. Ele comia e deixava parte das vísceras cair no chão. Acredito que era porque a boca desse ser não tinha espaço suficiente para os dentes, que eram enormes. Aquilo babava muito, saliva com sangue, tudo misturado. Eu ali em total silêncio e pavor. Da onde eu estava, eu pude ver perfeitamente quando aquilo pegou com uma de suas enormes garras as patas traseiras do porco e com a outra garra ele pegou as patas dianteiras do porco e levantou o porco para cima levando ele até sua boca, mordendo e saboreando a sua presa. Só que ao levantar o porco para cima e mordê-lo bem na parte do meio, esse miserável me avistou em cima da árvore. Os olhos daquele ser pareciam duas brasas de fogo, e sem pensar eu disparei uma frecha. Ao acertá-lo, ele deu um grande uivo que olha. E estremeceu até a minha alma. Foi aí que aquele ser se posicionou em quatro patas e saiu correndo em disparada mata fora. Após um tempo, quando senti que o perigo havia passado, desci e corri o mais rápido que pude para minha casa. Chegando lá, contei à parteira que se chamava Dona Efigênia o que vi e o que fiz. Ela me olhou seriamente nos olhos de R.P. e falou: "Minha filha, cobra não se machuca, se mata. Acredite, ele voltará." Na hora, não entendi bem o porquê aquele bicho voltaria. Quando meu marido chegou, contei para ele aonde eu fora e o que aconteceu. Ele surtou. Começou a falar muitas palavras feias e disse: Eu me recuso a acreditar que você colocou a vida de todos nós em risco, principalmente a vida de nossas filhas. E meu marido tinha total razão. Eu jamais imaginei de RP que ao sair aquela noite poderia me deparar com um lobisomem. E mal podia saber que o pior ainda estava para acontecer. No outro dia pela manhã, aquele tal de curió apareceu. E o mais esquisito é que ele estava com o ombro enfaixado, como se estivesse machucado, só que dava para ver o sinal de sangue no ferimento. E ao me olhar, ele me direcionou um olhar de fúria, como se eu tivesse feito alguma coisa para ele. Três dias depois, meu marido vinha voltando do serviço, junto com outros trabalhadores. E da varanda, sentada com minha filha mais velha, vimos um grande animal saltar do mato sobre meu marido. Todos os trabalhadores que estavam com meu marido correram, desesperados, e eu presenciei junto com minha filha meu marido sendo extrassalhado por aquela fera maldita. Eu e minha filha vimos tudo sem podermos fazer nada para ajudar meu marido. Apenas gritávamos por socorro feito loucas. Com nossos gritos de desespero, o capataz e alguns homens chegaram armados e ainda presenciaram aquela fera olhar diretamente para minha casa como se olhasse nos meus olhos e estraçalhar o que restava do meu marido. Minha filha, vendo tudo aquela cena, desmaiou em meus braços. Alguns tiros foram dados em direção à fera, mas não foi o bastante para matá-la. Hoje me recordo que o patrão levou eu e minhas filhas para sua casa, onde passamos a noite até amanhecer o dia providenciou o caixão para o meu marido, fez o que pôde para nos ajudar. Nem sequer me despedir do meu marido e vê-lo pela última vez de RP eu pude, pois não sobrou muito dele para olhar. Meu marido foi enterrado sobre lágrimas, foi uma comoção total, ele era amigo de todos, ajudava as pessoas que necessitavam, não importava a hora nem o lugar, ele, com seu coração bondoso, sempre estava lá. Um fato inusitado ocorreu no cemitério. Algo chamou a atenção de todos, pois do lado de fora, no portão do cemitério, estava lá parada a observar aquele homem, o tal Curió, que sorriu para todos com um sorriso de deboche e depois sumiu mata adentro. O patrão, depois do enterro, nos levou em seu carro para a rodoviária que ficava um pouco distante dali. Nos colocou no ônibus, eu e minhas filhas, e disse: "Sobrevivam como puderem." Arrume um novo lugar para morar, com nomes diferentes. Comecem uma nova vida, sem que ninguém nesse lugar saibam quem são vocês de verdade. E assim, G.R.P. Parti daquele lugar, aonde minha vida foi destruída. Deus é minha testemunha do quanto foi difícil para mim conseguir escrever esse relato para poder te enviar. Afinal, ao escrever cada palavra, vivenciei o passado novamente. Passado esse que me corta a alma e que eu tive que aprender a conviver. Agradeço a Deus por me dar minhas maravilhosas filhas, por quem eu lutei a vida toda e luto até hoje. E por me dar a oportunidade de, mesmo que no anonimato, dividir o meu triste relato com você e seus escritos para que eles possam ter noção do ser ardiloso, demoníaco, vingativo e cruel que é o lobisomem. Todo cuidado ainda é pouco com essa besta maligna. Obrigado por contar o meu relato, minha amiga GRP. Abraços de sua escrita, Marcela. Bom, galera, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras, sinistrangues, sinistras. Agradeço a minha escrita Marcela, que muito gentilmente me enviou a sua história. A você, minha amiga querida, um hash #treva beijos. Se você gostou, se inscreve no canal, deixe o seu like, me envia a sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, gmail.com, tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está a GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima Jéssica Rebouças temos também a teoria da conspiração nosso novo quadro a idiotice humana não tem limites e a interação com vocês meus amados e amadas escritos e escritas no meu canal conto com a ilustre presença de vocês Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um resto trava beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história!